Então tá aí, muito boa noite amigos da Xtreme TV, estamos começando mais uma transmissão do automobilismo virtual e desta vez é com a última etapa preparatória para a segunda temporada de 2013 da Liga Alta Velocidade Virtual, última categoria a acelerar forte no deserto do Bahrein, no circuito de Sakhir, onde as máquinas da categoria GT já estão em busca do tempo mais rápido da pole position aqui do Forfã de pré-temporada da Liga Alta Velocidade Virtual. Nesse momento são 22 horas e 15 minutos e hoje, com narração de Bruno Mali e comentários de Felipe Granado, você vai acompanhar tudo um pouco, tudo nos mínimos detalhes, o que vai acontecer aqui nesta temporada, nesta etapa de pré-temporada. Fique à vontade, você sabe que deve e pode participar aqui de maneira interativa da transmissão da Xtreme TV, utilizando o Fala Galera ou o nosso chat para mandar aí a sua mensagem. Vocês notam também que os carros estão todos eles pintados ali com as cores padrões da Alta Velocidade Virtual. Não existe diferenciação aqui por equipes. Por enquanto, os pilotos estão ainda em ritmo de festa, estão em ritmo de preparação. Então nós vamos daqui a pouco posicionar o nome de cada um deles aqui no alto do vídeo para que fique mais fácil a identificação. Por enquanto você vai ver o Braulio Júnior aí, rapaz, andando de lado com a Ferrari, a F458, que é uma das máquinas que vai estreando nessa segunda temporada de 2013. Muitas novidades que a gente vai posicionando durante esta etapa e você, é claro, vai ajudar e muito colaborando aí com a divulgação da nossa transmissão pelas redes sociais, Facebook, Twitter, Orkut, MSN, onde mais quer que você queira divulgar. Fique à vontade para trazer cada vez mais aficionados do automobilismo virtual aqui para a telinha da Xtreme TV. Por enquanto, o mais rápido é Luiz Scapini, 1:14.772, ou melhor, não é Scapini não, Anderson Passos aparece na ponta, mas eu não consigo pegar aqui o tempo do Anderson Passos. Não consigo ter acesso por enquanto ao tempo do Anderson Passos, vamos aguardar que a telemetria atualize. Nós temos o André Zardo na segunda posição, Scapini é o terceiro e o Braulio Júnior é o quarto, mas tem muita gente no grid. O grid está lotadaço, nós temos aqui 24 carros para a etapa, então a promessa realmente é de muita disputa e você sabe que a categoria GT, a categoria aí dos carros de turismo mais rápida da Liga Alta Velocidade Virtual. Então vou convidar desde esse início meu amigo Felipe Granado, que já está aqui comigo nos comentários. Felipe, muito boa noite, seja bem-vindo aí a mais uma transmissão da Xtreme TV. Conta pra gente a expectativa desta etapa Forfã da categoria GT da Liga Alta Velocidade Virtual. A gente sabe que Forfã até meio termo, né, Felipe? Porque quando o sinal fica verde, a negada quer mesmo é acelerar em busca da vitória. Boa noite Bruno, boa noite a todos aí que acompanham a transmissão da Xtreme TV. É, o Forfã tem daquela, né? Eu costumo dizer que é igual aos campinhos de futebol que temos pelo Brasil afora, que o racha é todo mundo amigo antes do cara apitar. Depois que apita é cada um por si, Deus por todos, e acredito que no AV não seja diferente, né? E todo mundo sabe que antes da corrida é aquele clima de amizade no paddock e tudo mais, mas depois que a luz verde acende, o negócio não fica brincadeira não, o pessoal anda sério mesmo, sai, tem discussão e tudo, eu já vi casos assim, então, mas nada que depois uma boa rodada de bate-papo não resolva e fica todo mundo tranquilo para o que vem pela frente. Já falando um pouco dos carros GTs, eu tenho acompanhado um bocado de sobre os carros GTs no AV brasileiro, estou andando algumas ligas por aí, chego na AVV agora como comentarista, graças a Deus eu não estou tão cru com esses carros aí, e a pista do Bahrein que já eu não corri nela, mas já assisti corridas dela nesse ano, e pelo visto aqui está muito boa a pista, tá? O pessoal aí tá. Vai aproveitar bastante e vai fazer uma bela disputa hoje. Olha o Jefferson já baixando o tempo, ó. É, o Jefferson já vem ali na casa de 1:14.2 e vem melhorando. Botou o cravo ali a segunda marca. E um detalhe que eu não falei sobre o traçado do Bahrein, que não é o traçado utilizado pela Fórmula 1, né? Esse traçado aqui é o traçado externo, é o anel externo do circuito do Bahrein. Tem um pouco mais de 3.300 km e é praticamente todo em reta, amigão. São as retas externas aqui do traçado, bem bacana realmente de se acompanhar. A expectativa é que nós tenhamos uma corrida muito boa realmente com várias ultrapassagens. Jefferson crava 1:13.902, olha o Arthur Vieira, hein? Arthur Vieira cravando 1:13. Acabei não pegando ali o tempo do Arthur. Passa o Sakhir na quarta colocação com 1:14.378. O pessoal vai finalizando.
pessoal deixou pra finalizar bem na parte final. O Jonathan Richard agora crava ali a quinta colocação. 1.14.561. Eu tô notando que tá demorando pra surgir o som, o áudio aqui dos carros. Vamos ver se estabiliza ou se é ali alguma questão do áudio mesmo das máquinas, principalmente da Ferrari ali. Tão com dificuldade de conseguir escutar os carros. Deixa eu ver aqui quem tá na pista pra gente mostrar o piloto que tá na pista. Tem Mauro Bottoso ainda na pista, ó. Mauro Bottoso tá na pista, ele tá com Mercedes SLS. Tá aí, ó. O Bottoso a gente escuta normalmente, eu acho que... Ou não. Agora ficou meio que mudo de novo. Não sei se sou eu que não tô escutando aqui ou se o pessoal também não escuta. Mas vamos ver se durante a transmissão a gente consegue verificar esse problema no áudio. Tá aí o Mauro Bottoso passando ali na terceira colocação. Agora sim já tem tudo regularizado, a telemetria já está funcionando corretamente. Nós temos então a confirmação de 24 carros. Apenas Helder Miller não marcou o tempo. Helder Miller acabou tomando um DQ ali da virada das sessões. Jonathan Richard ainda está na pista. Tá aí o Jonathan de Ferrari entrando pela reta principal, e daqui a pouco durante o warm-up a gente tenta buscar uma câmera on-board aqui com o piloto pra gente ter exatamente essa noção de qual traçado é utilizado aqui no Bahrein, esse traçado pelo anel externo. O Jonathan cravando a quinta marca, 1.14.379. Quinta marca para Jonathan Richard, vai finalizando assim a sessão classificatória e vai largar na ponta Jefferson Richard. Mostrar o carro do Jefferson, que vamos ver o carro escolhido pelo atual campeão da categoria para essa temporada. O Jefferson vai de Ferrari. Essa Ferrari que é uma das novas máquinas aí da categoria. Temos a Ferrari, tem a BMW, tem alguns carros que foram introduzidos nessa temporada, que vai ainda incrementar em mais esse grid da AVVGT. Na segunda colocação sai ali o Arthur Vieira. O Arthur Vieira andando de Corvette. Tá aí o Arthur Vieira. Na terceira posição sai ali o Mauro Bottoso de Mercedes SLS. Na quarta colocação sai o Fábio Sacchitta de Ferrari, 4.58. Quinta colocação vai sair o Jonathan Richard também de Ferrari. Na sexta posição sai o Anderson Bastos com o Ford GT. Tá aí o Ford GT, hein? Bacana. Muito bom de ver o Ford GT nas pistas. Na sétima colocação, mais uma Ferrari com o Joey Silvestrini. Oitava colocação, André Zardo, também de Ferrari. As Ferraris vieram que vieram aqui. A equipe italiana investiu pesado aí. Na nona posição, nós temos um Porsche Carrera. Esse não é o Porsche Carrera GT. A Porsche também presente no grid. E na décima colocação, fechando os 10 primeiros, aparece o Scapini também de Mercedes. Para mostrar de todo mundo um pouco, vamos lá. Na 11ª colocação nós temos o Braulio Júnior. 12ª colocação para o André Teixeira. 13ª colocação para o Patrick Brilhante. Está aí a Z4 também, que vai estreando na temporada. 14ª colocação para o Cleverson Ferla. 15ª posição do Günther Schroeder. 16ª do William Roger. 17ª do Alan Guerra. 18ª colocação do Fernando Ursino. 19ª posição vai sair ali o piloto A Santos, deixa eu ver aqui. A Jean Santos também voltando aí ao automobilismo. Faz tempo que eu não vejo a Jean acelerando, hein? Tá ali também o Ronaldo Carpinelli na 20ª. 21ª tem o Thelmo Lenz. 22ª para o Câncio Silveira. É o Câncio também voltando ao automobilismo virtual. O Câncio vem ali com o McLaren. 23ª posição para o Rominho Soares. E finalizando todos eles que vão para a pista hoje, nós temos o Helder Miller na 24ª ali. É a 25ª porque tem o carro da XMTV que também não conta, já que não vai participar da corrida. Ou seja, 24 carros acelerando forte para esse anel externo do Bahrein. Promessa de corrida, promessa de ultrapassagem em dose altíssima aqui na tela da XMTV. Bruno? Fica à vontade, Felipe. Você falando do anel externo aí da circuito do Bahrein, eu particularmente nunca vi uma corrida nessa parte, vendo aqui pelo Live Timing, que agora você pode acessar aí abaixo da tela do VT aí, de quem estiver assistindo. Tem o Live Timing aí, pode acompanhar o Live Races aí da Liga ABV. Você tem um traçado ali, é um traçado bem interessante, são pouquíssimas curvas, faz lembrar o anel externo de Brasília também, se eu não me engano, que é tem uma primeira curva ali que é travada, mas de resto é pé embaixo mesmo. E foi dito no briefing que esses carros aí tá com um vácuo bom, tá puxando mesmo, então disputa vai ser sensacional aí nessa etapa do Bahrein aí de Forfã. Vai ser muito bom, é isso mesmo, o anel é bem... interessante, vamos pegar ali o Fernando Ursino. O Fernando Ursino tá entrando na reta, vamos com o Ursino dar uma volta junto com ele aí, ó. Tem essa primeira curva, até aí vocês conhecem, é o traçado da Fórmula 1. Faz essa primeira curva, esse grampo que é complicado, aí já vem uma curva pra esquerda. Até aí segue tudo normal, já é a segunda reta do traçado.
uma das áreas de DRS utilizada nessa temporada, você nota que o piloto continua acelerando, porque aí onde ele entraria à direita total, você vai ver que ele não vai. Aí ele já entra à esquerda, ou seja, já sai daquele traçado comum da Fórmula 1, entra pela parte externa do circuito. Continua ali numa boa aceleração na casa dos 190 km por hora. Essa também é uma curva bem fechada, passando ali a primeira para a esquerda, a segunda para a direita. Já põe o carro na zebra, mais uma curva ali aberta. E aí ele já está entrando naquela reta que traz exatamente para a reta principal. Ou seja, um traçado de um pouco mais de 3 km de extensão e muito rápido, de altíssima velocidade. Os carros aqui atingindo a marca dos 250 km por hora, dependendo do acerto. Os carros da categoria GT da Liga Alta Velocidade Virtual todos possuem ali as físicas idênticas, só muda realmente a carenagem e as marcas dos veículos, mas o equilíbrio realmente é esperado e você não vai perder nenhum detalhe aqui na Extreme TV. Você vai acompanhando o Forfã de pré-temporada da categoria GT, porque aqui na Extreme TV, amigão, aqui o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br. Tá aí o pessoal fazendo o aquecimento no warm-up, tá aí o Patrick levando o seu BMW pela reta principal, restando apenas 50 segundos para o encerramento. Você sabe e você deve participar. Mande aí a sua mensagem, faça sua pergunta, alguma dúvida sobre a temporada, fique à vontade para utilizar o Fala Galera e o nosso chat aqui, tanto para o Bruno Mali quanto para o Felipe Granado. Você consegue aí obter as informações. Lembrando também, já como informado aí pelo meu amigo Felipe Granado, abaixo do play você tem um live time onde você consegue acompanhar tudo em tempo real o que está acontecendo na pista. Nós vamos acompanhando aqui imagem e som pela Extreme TV. Você vai acompanhando aí a telemetria pelo Live Racers, oferecido pela Liga Alta Velocidade Virtual. Não pode perder, não pode deixar de acompanhar ali também o tempo de telemetria, que é sempre bom para você manter o controle de tudo que está acontecendo na corrida, inclusive auxiliar aqui caso a gente deixe alguma coisa passar. Pessoal ali da maioria já trazendo o carro para os boxes, o cronômetro já está zerado, serão 50 minutos de corrida e eu estou aí apreensivo para essa curva 1, porque o traçado é diferente, Felipe, mas aquela curva 1, aquela curva 1. Já vi muita coisa acontecer nessa curva 1 aí nesses últimos tempos de AV, rapaz. Esse circuito do Bahrein aí é adrenalina total nessa primeira curva. É, não vai ser mole não, vamos ver como é que o pessoal se comporta. Nós já temos aí a ordem de largada, os 24 carros irão alinhar ali no grid e você vai contar comigo ali, todas as 24 máquinas alinhadas para a largada aqui no Bahrein. A expectativa é de corridaça boa para a gente acompanhar. Tá aí no detalhe para vocês o tempo de classificação, por algum motivo que eu não sei qual, não está apontando ali. Às vezes tem disso também, às vezes alguma versão ou outra da pista acaba dando uma bugada no nosso sistema de TV Style. Acaba acontecendo isso aí, ninguém tem tempo, mas todos eles estão posicionados de forma correta, que é o mais importante. A gente vai pegar uma câmera aqui, porque você já vai vendo ali no alto do seu vídeo os faróis vermelhos se acendendo. Quando eles se apagarem, estará valendo. Agora sim, eles largam e largam forte ali por fora, o Jefferson Richard. Vamos colocar o nome do pessoal aqui, senão ninguém vai conseguir identificar, né? Ver se eu consigo colocar o nome dos pilotos aqui por cima. Você vai vendo ali o Arthur Vieira passando. Vamos para a curva 1, que é sempre um pouco mais complicado. Ali os pilotos vão chegando e parece que vai todo mundo passando tranquilamente. Alguns contatos ali um pouco mais pro pelotão de trás. Ficou um carro ali, ficou o carro da Jean Santos. A Jean Santos já é a primeira vítima ali da curva 1, mas numa sequência até que todo mundo passando bem. Vem por fora ali o Arthur Vieira e o Jefferson Richard mandando a linha de dentro. Vai passando ali por dentro, o Jefferson vai se defendendo do ataque do Arthur Vieira e a briga pela primeira colocação. Os pilotos seguem na batalha lado a lado ali, o Jefferson com a Ferrari, e o Arthur deu uma pisadinha, foi lá fora, pisou na zebra, perdeu um pouco de espaço. Perdeu um pouco de espaço ali, vai passando o batalhão de carros vermelhos da Liga Alta Velocidade Virtual e já vai sobrando os para-choques. Opa, girou o carro ali e ali tá feita a confusão. Eduardo Carneiro atravessado, os carros vão se encontrando por ali. E me parece que o Eduardo Carneiro abandonou. Ele viu que ia formando uma salada ali pelo pelotão de trás. Ele preferiu abandonar por enfim aí a corrida de vários pilotos. Já vão ali completando a volta de número 1, já vão entrando pela reta principal. Vou pegar uma câmera aqui pra gente mostrar a passagem de todos os carros. No detalhe aí a chegada deles.
Vem passando na frente o Jefferson Richard. Segunda colocação do Arthur Vieira. Terceira posição do Fábio Sakita. Olha o Arthur Vieira para cima do Jefferson. Já vai colocando no vácuo, já vai colocando por dentro e já vai assumindo a ponta. Olha o vácuo já fazendo efeito. Ali também tem briga do carro do Jonathan ali, me parece. O Jonathan Richard que vem na terceira colocação. Não, já é o Fábio Sakita. Fábio Sakita aparece ali na terceira e mais confusão lá atrás. Tem mais carro girando. Mais uma Mercedes SLS. É, fica difícil identificar quem são os pilotos. Mas a batata vai assando por todo o pelotão, Felipe. É, rapaz, eu já contei aqui uns 5 pedaços de para-choque voando. É. A primeira curva ali até que foi bem, bem tranquila, só um para-choque voando ali, o carro dando, porque pela quantidade de pilotos e pela curva que é, foi muito bem. Só que na chicane, né? É aquela história, um rodou na frente, fica igual aquela corrida de espada da Fórmula 1 de 1998, né? Vai todo mundo se batendo ali, quem vem atrás não enxerga nada, rapaz. E o carneiro, tem um carro ali, seu para-choque traseiro na reta ali, eu acho que vai deve ir pro box. Mas fica o carneiro ali, foi até prudente, tentou minimizar os problemas ali, mas a metade do estrago já tinha feito, então. Então não deu muito não, ele resolveu abandonar, que o negócio ali fica perigoso ali pra ele. É, a gente vai vendo ali, ó, na ponta segue a briga entre os dois primeiros, eles o tempo inteiro ali se defendendo. O Arthur Vieira se defende dos ataques do Jefferson. A gente tá aí com a câmera exatamente na curva 2, na saída da 1, na entrada da 2, você vai vendo passando. Opa, teve carro atravessando ali, Patrick Brilhante. Patrick Brilhante passou direto ali com o BMW, vai voltando pra pista. Você vai vendo aí que alguns carros já estão sem para-choques, mas segue todo mundo na pista. Daqui a pouco eu vou ver aqui exatamente o número de abandonos, mas me parece que a maioria dos pilotos segue na pista, é exceção ali do Eduardo Carneiro. Deixa eu confirmar aqui pra vocês. Abandonaram Eduardo Carneiro e Alder Miller. São os dois abandonos da noite. Quando aqueles 25 carros que largaram, nós temos 23 na pista nesse momento. 23 carros. O 23º é o Fernando Ursino. Opa! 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 Olha o Jonathan ali atravessado, amigão. Pancada forte. Patrick Brilhante no meio. Para-choque que não para de voar. Tem um carro ali também, o carro do Mauro Botossi, hein? Deixa eu ver se eu consigo buscar no replay aqui o que aconteceu com o Jonathan Richard. E me parece que foi entre ele e Mauro Botossi. Identificar aqui. É, rapaz. Tá aí no replay aonde agora. Aonde a gente pensou que o problema fosse na curva 1, rapaz, foi na chicane seguinte. O pessoal. Olha, foi um contato ali do Anderson Bastos com o Mauro Botossi. E aí na sequência o Jonathan também acabou se envolvendo, não teve como desviar. O Patrick Lente vinha junto ali também, acabaram se encontrando todos eles, mas o Botossi ficou parado ali praticamente todo o tempo, não pôs em risco maior ali o pessoal, aguardou todo mundo passar e voltou, realinhou lá no final do grid o Mauro Botossi. Vou estar agora com imagens ao vivo aqui do traçado. Nós já temos ali o líder Arthur Vieira. Arthur Vieira que segue na ponta e deu uma sumida agora, hein? Uma sumida o Arthur Vieira, deu uma sumida a todo mundo aqui, deu uma sumida generalizada. Rezar pra voltar, né? Parece Fábio Sakita, deixa eu ver se... Agora voltou aqui, na verdade, estava com a imagem do replay e acabou não aparecendo, mas aparece ali na ponta da corrida nesse momento. Beleza. O Arthur Vieira e na segunda colocação o Jefferson Richard, são os dois primeiros colocados que eles seguem desde o início ali na batalha, e pra trás já tem um espaço maior. Vamos ver onde é que tem briga, além dessa briga pela ponta aí que vai pegando fogo o tempo inteiro. Jefferson Richard e Arthur Vieira lado a lado, vão lado a lado ali na entrada do S de novo. Jefferson por dentro, Arthur vai se mantendo por fora, é a briga que vale a ponta. Restando 44 minutos, segue na disputa alucinante ali, os dois primeiros vão saindo lado a lado, com preferência para Jefferson Richard, que retoma a ponta da prova. Restando agora 44 minutos e 30 segundos, volta para a liderança o Jefferson, e vai se mantendo ali à frente dos ataques do piloto da Four Brothers, que por enquanto vem ali com Corvette padrão, né? Vem com Corvette padrão, e ninguém tem skin ainda nessa pré-temporada, apenas na primeira etapa daqui a 14 dias. Vamos deixar a câmera fixa aqui nesse S. Esse S tá acontecendo várias confusões. Vamos ver se tem disputa por posição. Esse S aqui é bem complicado ali, ó. Vai passando agora o Braulio Júnior. Já vem ali sem parte do carro. Passa também ali o André Zardo, o Joey Silvestrini. Olha a galera chegando ali para trás. Olha o contato. Olha os carros se encostando ali. O Günther Schroeder vai na batalha ali. Aquela briga tá boa ali pela sétima colocação. Sétima posição ali, o William Roger.
Ginter Schroeder, tá ali também o Anderson Bassi, que já vem por dentro. Todo mundo na salada, todo mundo temperando tudo ali, indo pra cima. Olha a disputa dos carros da Ford ali, os Ford GT partindo pra cima do Mercedes SLS do Ginter. O Ginter vai se mantendo por fora, o Anderson Bassi vem por dentro. E ali atrás do 2 já aparece o André Teixeira. André Teixeira que também quer um espaçozinho ali, olha a salada. Olha os três carros na reta ali, lado a lado, vem emparelhados. Escapou um pouco ali, tentando escapar o William Roger, e ali vem os três carros, um no vácuo empurrando o outro, briga bacana ali pela décima colocação. Vai mergulhar, se segura ali o André Teixeira, não foi? Teve que segurar ali o ímpeto, e lá na frente o Anderson Bassi também se segura no ataque pra cima do Ginter Schroeder. Tem mais carro ficando ali atrás. Acabou sumindo na imagem aqui, vai voltando ali, vai aparecendo. Parece que é o carro do Alan Guerra. Não, o carro que vai à frente do Alan Guerra, o Joey Silvestrini, tinha acabado dando uma girada ali. E ali o Alan Guerra vai sendo pressionado e ultrapassado pelo Câncio Chover, hein? Olha o Câncio, rapaz, o Câncio já tá na 12ª colocação. O Câncio falou, aí Mali, fala pra todo mundo lá que eu tô voltando pro AV. Tá voltando, tá... Então chega pra lá agora no Alan Guerra, mas já aparece ali na 12ª posição o piloto Câncio Silveira. Na 13ª nós temos Alan Guerra, 14ª colocação aparece o piloto Ronaldo Carpinelli, na 15ª tem o Rominho Soares, 16ª posição tem o Anderson Ramos brigando ali com o Mauro Botosso. Mauro Botosso já vai colocando por dentro e vai assumindo ali a 16ª colocação, cai para a 17ª o Anderson Ramos. 18º colocado é o Jean Santos, 19ª para o Fernando Ursino, na 20ª posição nós temos o Patrick Brilhante, 21ª aparece o Cleverson Ferla, 22ª o Jonathan Richard, e a partir daí nós já temos o abandono do Thelmo Lenz, do Eduardo Carneiro e do Helder Miller. São os três abandonos da noite, restando agora 41 minutos para o final. Você vai acompanhando com exclusividade na tela da Extreme TV a etapa forfã da categoria GT, porque aqui na Extreme TV o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br. Olha a briga ali. Partiu pra cima, o Jonathan faz a ultrapassagem, só na 21ª colocação. Deixa o Ferla agora para a 22ª. Lá na frente, desde o início, os dois não se desgrudam ali, Felipe. Na primeira colocação, Arthur Vieira e Jefferson Richard vão intercalando. Volta a volta, eles vão mudando ali de posições. E a briga pela primeira continua impressionante, já com 10 minutos de corrida percorrida, hein? Verdade, muito respeito entre os dois pilotos ali. Agora puxou por dentro ali, acho que vai passar de novo. Já foi. É, tô uns 5 segundos atrasado, então o que eu tô vendo já aconteceu, né? Então, vamos dar um refresco pro comentarista hoje, mas mesmo assim, disputa muito respeitosa, de lealdade ali, mas sem dar o braço a torcer pela posição, vai. Já veio por dentro de novo ali pra tentar tomar, pelo que eu tô vendo. Tá, a briga tá muito interessante. Não só na primeira, a gente tá todo mundo inteiro, mas atrás mesmo com carros despedaçados um pouquinho, ou um poucão, né? O pessoal vai se mantendo ali, vai brigando bastante. Agora eu não sei até que ponto a perda do para-choque, o traseiro ou dianteiro, interfere na guiada do carro, né? Pelo acerto de Bahrein parece que estão usando pouca asa, pouco arrasto aerodinâmico, então não deve fazer tanta diferença assim. Tem bastante gente com carro avariado na pista ainda. É, e o que eu vou notando aqui é que além de carro avariado na pista, dá uma olhada nesse céu aqui, ó. É, eu percebi. Dá uma olhada nesse céu porque daqui a pouco, sei não, hein? Acho que vai chover no deserto, amigão. Aí eu quero ver. Eu quero ver como é que vai. Olha, volta 8. Abriram ali exatamente no mesmo tempo. Jefferson por fora, vai por dentro ali o Arthur Vieira, vai tomar. Olha lá o Jefferson, vai pra onde, amigão? Jefferson deu uma passeada ali na área de escape. Vai voltando na segunda colocação, mas já volta pra ponta o Arthur Vieira. E o Sakita chegou, hein? E agora são três grandes nomes do automobilismo virtual batalhando aí pela primeira posição. O Fábio Sakita já chegou, foi se aproveitando da briga que acontecendo ali entre o Jefferson Richard e o Arthur Vieira, e foi se aproximando e chegou também o Sakita agora para brigar pela ponta. Você vai vendo ali que está cada vez mais escuro, por enquanto nada, né? Por enquanto nada de chuva, por enquanto o que vai subindo ali é areia. Aquele efeito que vai passando ali para vocês não é da água não, é areia no deserto aqui do Bahrein, nessa pista principalmente. Essa pista, principalmente esse anel externo que quase nunca é utilizado, deve estar sujo, que é uma beleza, né? É, na verdade, junto a esse vento chegando aí da frente fria aí do Bahrein, né?
frente fria no Bahrein é até um pouco incomum dizer isso. Um pouco não, né? É muito incomum, né? Vamos falar a verdade, né? Então o carro atravessou ali alguém ali, ó. Tentou passar e... Ali foi o Sakita. O Sakita tentou fazer a ultrapassagem pra cima do Jefferson, acabou dando uma espalhada. Tomou o X ali do... Tomou o X, caiu ali... Na verdade fez ali a ultrapassagem, já tomou X e voltou pra terceira colocação. Ele é o terceiro, na quarta posição tá aí o Braulio Júnior. Todo mundo sem para-choque. Em quinta colocação, André Zardo. É a turma dos sem para-choques aí. Exatamente. E na sexta posição tem briga. Tá ali o Günther Schröder na sexta. Por dentro vai aparecendo o carro do William Roger, que já vem pra ultrapassagem. E ele também sem para-choque. Parece que as Ferraris já faz parte da carenagem ali. Perdeu o para-choque. Quase toda a Ferrari sem o para-choque ali. A italiana vai ter que trabalhar um pouco mais na resistência dos seus bólidos. Aparece ali o William Roger sendo ultrapassado. Ou melhor, ultrapassando o Günther Schröder. O Günther agora vem tentando dar o troco, já vai colocando por dentro. Olha o Günther vindo ali, atrás dos dois aparece o carro do Luiz Scapini, que também está na batalha. O Scapini é o segundo Mercedes ali da imagem. O Günther consegue ultrapassar, o Günther retoma a sexta colocação. Tá aí o Günther já aparecendo na frente, e ficou o William Roger, hein? O William Roger ficou na reaceleração, perdeu ali muito contato e acabou ficando para trás ali o carro da Ferrari. Perde várias posições ali o William Roger, vai voltando à frente do Mauro Bottoso, que é o 12º. Na 13ª aparece o Câncio Silveira. 14ª colocação nós temos o Jean Santos. E briga também nesse momento, tem ali na 18ª, ou vai ficando. É na 18ª colocação ali a briga entre o Patrick Brilhante e o Alan Guerra. Briga boa também de acompanhar o Patrick Brilhante ali, ou melhor, ali não é o Patrick não. Ali é o Alan Guerra, na verdade. O Alan Guerra é o 19º. E quem vai à frente dele é o Ursino. Olha o Alan Guerra pegando um atalho ali e saindo na traseira do Fernando Ursino no momento. Parece que eu vi algumas gotas ali, rapaz. Será? Será? Será que é meu olho? Cheguei a ver ali por um momento, mas acho que não. Olha o Carpinelli. Olha o Carpinelli atacando o Rominho Soares. E aí não para, né, amigão? Foi otimista ali o Carpinelli pra ultrapassagem e acabou estourando o motor, hein? Eita. Na redução de marcha ali... Exagerou na dose e o motor não aguentou não. Foi sim, embora, já era. Não tem mais o que fazer ali. O Carpinelli jogou muita marcha para baixo ali e acabou abandonando. Abandona o Carpinelli, abandona também o Câncio Silveira. Câncio Silveira é mais um carro que abandona na prova, restando agora 36 minutos para o final. Lá na frente o Arthur Vieira consegue dar um respiro. Abre ali 1.8 em relação ao Jefferson Richard. Consegue dar uma amenizada naquela pressão. Briga na 13ª. 13ª colocação, tem contato. Olha o Jean Santos e o Anderson Ramos ali, buscar no replay o que aconteceu. O Anderson vai parando ali para guardar o Anderson Ramos. Já vendo a imagem recuperada aí para vocês agora já do replay. E o Câncio Silveira deu pane seco. Nossa, mas a batida acabei foi... Acabei de receber a mensagem. A batida foi forte ali, a gente tem informação então que o Câncio teve pane seca, mas o Câncio saiu sem gasolina então para correr. Que pancada, hein? E tomou uma pancada ali, tomou uma pancada ali na batida entre o Agian Santos e o Anderson Ramos. Vamos voltar para imagens ao vivo. Os dois seguem ali agora, o Agian na 15ª e o Anderson Ramos aparece na 16ª. O Anderson Ramos aguardou ali o retorno do Agian, foi ali cavalheiro, fez o fair play e devolveu a posição na disputa, mesmo sendo forfã. Sempre bom ver os pilotos aí com um comportamento exemplar na pista. Fernando Ursino também abandona, mais um abandono e Fernando Ursino soma-se então 6 abandonos na etapa, temos 19 carros na pista. Vamos ver onde é que tem briga, onde é que tem disputa por posição nesse momento. Vindo aqui pelo mapa na 6ª colocação. 6ª colocação tem o Günther ali e bem próximo ao Günther aparece o Luiz Capim. Já que o Luiz Capim está na perseguição, vamos junto com ele tentar chegar aí na briga pela 6ª posição. Acelera aí com o Mercedes, vambora. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br.
aí você acompanhou a volta completa com o Scapini. Scapini nessa volta virou ali 1:16.141 e fez a ultrapassagem para cima do Ginder. Assume ali a sexta colocação. Informação importante da prova aqui, parou o líder, hein? Deixa eu só complementar que parou o líder, o Felipe. O Arthur Vieira foi o primeiro dos ponteiros a fazer parada, ou seja, deve estar partindo para duas paradas aí o Arthur, já que parou aí faltando 32 minutos para o final. Fica à vontade, Felipe. É, não, eu ia falar sobre a primeira, um fato curioso, que é a primeira vez que eu vejo um board dar sorte para alguém. E no meio da pista, depois da primeira setor ali, alguém errou ali na frente dele, parece que ele ultrapassou ali o sexto ou quinto colocado, se não me engano. Isso, ele tava na sexta, né? E o Scapini fez a ultrapassagem pra cima do Ginter ali, assumiu a sexta colocação. Exato. Então, é raríssimo isso acontecer hoje em dia, nós temos que registrar isso em gravação, em ao vivo, pra poder dizer, ó, nem só de azar vive a Cameron Board. Então, parabéns aí pro piloto sortudo da noite de hoje. É, Scapini se deu bem ali, conseguiu, mesmo com o peso da Cameron Board, fazer ali a ultrapassagem e assumir a sexta colocação. Agora você vai junto com o Patrick Brilhante, na câmera traseira aí do seu BMW, você vai vendo ali a aproximação do Rominho Soares, essa é a briga pela 13ª. E olha lá no céu, hein, o céu continua escuro, mas por enquanto nada, por enquanto ela não chegou, apenas areia na pista, restando aí 31 minutos pro final. E eu disse ali do Arthur, porque o Arthur parando agora, ele possivelmente parte para duas paradas. Os compostos aí da GT são os compostos macios e os compostos mais duros para pista seca. Então normalmente o piloto que sai com o composto duro faz ali uma parada só. Enquanto que o piloto que sai com o composto macio faz duas paradas. Então tá aí o motivo pelo qual eu desconfio que o Arthur Vieira deve partir ali para duas paradas, enquanto que o pessoal que segue na pista, que é o caso do Jefferson Richard, que é o líder, o segundo colocado, que é o Sakita, e o terceiro colocado, que é o Braulio Júnior, seguem ali sem parar. O André Zaro também na quarta colocação ainda não parou, mas já vem sofrendo uma pressão danada do Arthur Vieira. É, Bruno, eu acho que a estratégia do Arthur Vieira, se for de duas paradas, parece que não... Assim, a primeira impressão é de que não vai dar certo, né? Porque... Não afastou dos ponteiros, não abriu vantagem. Agora ele tem que andar muito para poder abrir aquela vantagem para uma eventual segunda parada. E rezar para não chover, né? Senão vai jogar tudo pro ralo. É, o Arthur Vieira agora nesse momento tem 20 segundos de desvantagem em relação ao Jefferson. A vantagem dele é que ele vai trocar o pneu duas vezes, ou seja, vai andar com o carro mais rápido durante boa parte da pista, boa parte do circuito. Vamos ver aqui, por exemplo, o Jefferson girou nessa última volta 1:16.2, ele que é o líder, enquanto o Arthur Vieira virou 1:14.6, foi quase 2 segundos mais rápido ali nessa volta. O Arthur vai tentar recuperar esse terreno. O Jefferson abre a volta de número 16, tá ali o Jefferson agora fazendo 1:16.0, o Sakita na segunda posição vai se aproximando, o Sakita cravou 1:15.7, o Braulio Júnior na terceira foi para os boxes. O Braulio já não vai tentar levar um pouco mais, não. Já vai parando agora o Braulio Júnior. Com isso, o Arthur Vieira já assume ali a terceira colocação. E o Arthur Vieira nessa volta cravou 1:14.7. Tirou mais 1:03 ali em relação ao líder. A diferença, cara, de 20 nesse momento já tá ali na casa dos 17 segundos. Aí sim começa a valer a estratégia do Arthur Vieira. Nessa ele pode ganhar a corrida aí. Até com uma certa sobra. Agora agora é a corrida da estratégia. Antes era a corrida de disputa na pista. Agora virou um misto ali de estratégia com a disputa em pista mesmo, para decidir quem lá na frente vai cruzar em primeiro. Só que agora acompanha aí. Eu vi. Acompanha aí. Agora a estratégia... Não deve estar muito feliz embaixo do carro. Olha lá, já vai ficando o primeiro carro. O William Roger já sentiu o drama do gripe. Já não tem mais gripe na pista. Ela chegou e chegou chegando, hein? Vamos ver ali, você vai vendo que já vai surgindo o spray. O Jefferson abre ali mais uma volta, não quis saber de ir para os boxes ainda. Os pilotos ali têm uma orientação, principalmente em relação à quantidade de água na pista, né? Quantidade de água no trilho. Dependendo do número, da porcentagem de água, ainda é mais interessante permanecer com os pneus secos. É, mas eu acho que arriou de vez, hein? Arriou de vez a chuva, caiu tudo de uma vez só. Parece que ela chegou chegando, hein, Felipão? Porque olha
O Jefferson vai se segurando. Na segunda colocação passa Saquita. Na terceira colocação, o Arthur Vieira vem daquele jeito, né? Vem diabrado embaixo de água, não quer nem saber de conversa, vai acelerando, porque agora, para ele, mais do que prejuízo. Ele vai ter que parar mais uma vez, ou seja, a parada dele, que seriam duas, pode partir para três, né? A sorte dele é que o pneu macio, acho que ajuda um pouco nessas horas, né? Na hora que a aderência some das suas mãos sem você perceber, eu acho que o pneu macio ainda te dá um pouco de alento. Ele já fez ultrapassagem ali em cima de um outro carro vermelho e preto, me desculpa, não dá para decorar o nome de todo mundo, mas agora ele tem que levar o máximo que der com esse pneu macio aí para poder fazer render essa parada dele a mais aí. O Jefferson vai pros boxes, o Jefferson vai procurando o pit, vem junto ali o Saquita. O Saquita deve ter cometido um erro, que perdeu ali contato com o Jefferson. O pessoal, caiu a chuva, né? Caiu de vez agora, já vai molhando bem o trajeto. O Arthur Vieira deve buscar os boxes agora também, ele não deve continuar com o carro ali na pista, ou não, vai continuar assim. O Arthur Vieira não quer saber de... Rapaz, o homem tá ousado, hein? Vai continuar na pista o Arthur Vieira, vai ali assumir a liderança e vai contar com que essa chuva pare. Essa é a estratégia do Arthur Vieira. E no momento que ela vai parando, ela vai parando. E agora, será que voltaram com pneus intermediários ou de chuva aí, o pessoal? Ai, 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 hein? Vai dando uma bagunçada generalizada aqui no traçado. Olha, Bruno, eu não sei se a administração pune, né, ou penaliza quem passa pela linha branca dos boxes ali na saída do pit. Se você puder trazer essa informação para mim com clareza. Não, ali um incidente. Não, ali não. Eu já tô acostumado, né? A gente já acostuma com isso já. Já tá no sangue. Não, ali o pessoal não tem problema, não. É combinado antes da corrida, se há necessidade. Dependendo do circuito, sim. Quando o circuito oferece ali uma questão de segurança na pista, quando não, o pessoal combina. Se houver ali alguém na pista, pode aguarda a linha branca. Se não houver, pode voltar tranquilamente. Não tem problema nenhum. Porque teve um ali que saiu do pit ali, rapaz, quase que deu ali um conflito básico ali no final da reta com o cara que vinha da reta ali, mas deu tudo certo ali. A chuva, pô, eu acho que a chuva tá parando e, se eu não me engano, o céu tá ficando azul, rapaz. Olha só, repara bem, ou é impressão minha? Tá ficando melhor ali a situação, parece que a chuva caiu, teve carro que ficou ali pra trás rodado. Opa. Olha, tem um ali que tá com uma dificuldade tremenda, o William Roger caiu ali numa parte complicada, tava girando e vai procurar os boxes agora. Deu uma bagunçada geral no grid, deixa eu só aguardar o pessoal fazer os bits que a gente vai passar aqui carro a carro pra ver como é que anda a situação na pista. Enquanto isso, eu vou ver aqui as mensagens que chegam. Evandro Lopes falando boa noite, Mali, gostaria de dizer que a corrida vai ficar emocionante se chover. Chover não, já choveu, e olha, já choveu, Evandro. E quando vai começar o campeonato e qual o site? O site é o www.altavelocidadevirtual.com.br e você começa o campeonato da GT daqui a 14 dias. Além da categoria GT, tem também a categoria Sport e a categoria IndyCar, que você encontra mais informações lá no fórum www.altavelocidadevirtual.com.br. Se cadastra lá, Evandro, procura o Jefferson Richard ou Fábio Saquita para maiores informações. E mais mensagem que chega aqui, enquanto a gente vê o líder aí, o Arthur Vieira, sendo pressionado já pelo Jefferson. Carlos Santos, vou vendo essas máquinas e me dá vontade de voltar a correr. GT sempre tem seu brilho. É, mensagem do Carlão também voltando pro automobilismo virtual. O cara tá de volta, o pessoal tá voltando. E o Rony Champ com aquele tradicional Hadouken Malen. Que saudade da minha Lamborghini, louco pra correr uma Endurance. Abraço pessoal da Team Jax e logo logo estaremos aí. Abraços, boa transmissão. Valeu! Rony, se segura, amigão. Se segura que logo vai pintar a sua Endurance. E olha a briga, hein? Olha a briga na ponta. O que o Felipe falava é verdade. Felipe, a chuva veio só pra dar aquela atiçada, hein, rapaz? Veio só pra fazer o povo de pneu duro ir pro boxe. Veio só pra fazer bagunça na estratégia de todo mundo aí. Ficou todo mundo com a cabeça alucinada. Não sabia se parava, botava intermediário, ou se botava já pneu pra chuva pesada, prevendo que a chuva piorasse, ou se não parava. Enfim, quem não parou se deu bem, porque a pista vai secando, você vai vendo ali que já quase não há ali o trilho d'água, né, o spray d'água. E aí é o líder, o Arthur Vieira. Na segunda posição nós temos o Jefferson Richard. Terceira colocação ficou um pouco... já ficou demais o Fábio Saquita, aparece o Braulio Júnior na terceira colocação. Quarta posição aparece o Saquita, tá aí o carro do Fábio Saquita, uma das únicas Ferraris inteiras ali ainda. Nós temos na quinta posição o André Zardo.
Sexta colocação aparece o Joey Silvestrini. E olha a briga, hein? Olha o Scarpini indo pra cima. Essa briga continua desde o começo, né? Silvestrini e Scarpini ali, desde o início da prova, junto com o Günther Schroeder, os três vêm duelando ali na batalha entre os pilotos da Sabugos. Foi pra cima, assumiu ali a posição o Scarpini. Assume a sexta colocação e deixa o Silvestrini agora pra sétima. O Silvestrini, que é da Epicenter, né? Eu falei aqui que é da Sabugos, mas o Silvestrini, piloto da Epicenter. Já vai tentando devolver, olha aí, hein? Que bacana de se acompanhar. Já vai colocando no vácuo, já vai tirando de lado. O vácuo que foi trabalhado aí da categoria GT vai fazendo muito efeito. Você vai vendo várias e várias ultrapassagens. Olha o X! Olha o X! Olha o X na tela da Xtreme TV. Vai pra cima ali, Scarpini. Aplica o X e reassume a sexta colocação. Se mantém na sétima o Silvestrini. Oitava colocação do Günther Schroeder. São os três ali que praticamente desde o início da prova vêm juntos ali. Na nona colocação nós temos o Mauro Botosso. Décima posição é do Patrick Brilhante. 11ª colocação é do Anderson Bastos. 12ª posição aparece o Cleverson Ferla. Na 13ª nós temos o Agian Santos. 14ª colocação para o Alan Guerra. 15ª nós temos ali o Anderson Ramos. 16ª para o William Roger. 17ª para o Jonathan Richard. O Jonathan já não tem mais nem na frente nem atrás, rapaz. O Jonathan já deu e já levou pancada. Olha lá. Tem carro atravessado, carro, mais um Ferrari ali atravessado, o carro do William Roger. O William, me parece que quando molhou o terreno ali, ele se complicou, hein? Vai voltando ali o William Roger. E vai voltando na frente exatamente do André Teixeira, que era o 18º, que vai assumindo ali. Assumindo a 17ª colocação. O William Roger agora é o 18º, são os 18 carros que permanecem em pista daqueles 25 que largaram. E lá na ponta não para, a briga incessante entre Arthur Vieira e Jefferson Richard, faltando 21 minutos pro final. Tá ligado, né, Xtreme TV, quer participar, quer pedir sua câmera on board, quer mandar a sua mensagem, fica à vontade. Utilize aí o Fala Galera ou o nosso chat da transmissão. É, Bruno, você tava falando sobre os pilotos aí da 6ª, 7ª e 8ª posições ali disputando no começo da corrida. Para um forfã, numa corrida, mesmo fazendo parte do campeonato, né? Esses pilotos, quando acaba uma corrida, eles costumam sempre se confraternizar e pessoas que disputam posições a corrida inteira, geralmente são os que mais se divertem em pista, né? Que estão ali colados, tem gente disputando o tempo todo, torna a corrida muito mais interessante para quem anda sozinho. Mesmo que esse cara sozinho esteja na ponta. Você vê esses dois primeiros colocados aí também, então... Você vê que a primeira posição também nunca tá solitária, pá. Sempre tem o segundo colocado ali tentando beliscar alguma coisa. É, isso é verdade. Eu particularmente gosto muito mais de largar no meio do pelotão e vir brigando por posições do que fazer uma corrida monótona. Eu acho que é basicamente o que todo mundo prefere, né? Mas a gente vê que hoje, além do meio do pelotão, ele tem briga por todas as posições, inclusive na primeira, né? Praticamente não parou a primeira ali. Ora com ultrapassagens, agora mais uma estratégica, né? Numa pressão estratégica ali do Jefferson, porque sabe que o Arthur Vieira deve participar mais uma parada. O Jefferson nesse momento tem a corrida na mão, ele conseguiu levar ali até a próxima metade da prova, deve estar com os pneus duros, porque se ele estivesse com os pneus para chuva ali, com certeza já estaria bem desgastado, e não me parece que é isso que acontece. Ele mantém ali no trilho, ele vai até atacando agora, ele sabe que daqui a pouco o Arthur Vieira vai ter que ir para as boxes, e olha lá, o Arthur deu uma espalhadinha, mergulhou o Jefferson Richard para assumir a ponta, assume a liderança ali o Jefferson Richard, já vai ali abrir a próxima volta, a volta de número 24 na frente do Arthur Vieira, 4 décimos. É pouco, mas já é suficiente para abrir a frente. Na frente ali, Bruno, na briga pelo final do pelotão ali, tá pegando fogo também, né? Só na primeira posição, não. Pegou a tomada de câmera aí, os pilotos ali tão se pegando legal também. Né? Olha, teve batida, hein? Teve batida. Rodrigo. Teve gente ficando ali. O William Roger. O William Roger de novo, hein? Vamos ver o que aconteceu com o William. Ele que vinha na disputa de posição na frente do primeiro colocado ali, não se deu muito bem na saída da curva, não. É, foi ali na segunda perna desse primeiro S aí, ó. Acabou pegando demais a zebra e foi de frente já a segunda vez que ele dá uma erradinha por ali. Vamos ver onde é que tem briga por posição nesse momento. O pessoal agora tá um pouco mais espaçado, não tem mais aquela batalha alucinante por posição. Nós temos ali uma briga que
pode ser formada ali pela 12ª. Ou não? É, não, foi só a telemetria aplicando aqui uma pegadinha. Vamos ali na 6ª colocação. Na 6ª colocação, segue lá, o Scapini e o Silvestrini ainda bem próximos. O Silvestrini é o carro que vem, a Ferrari ali que vem inteira, enquanto que o carro que vai à frente, o Mercedes SLS, é do Luiz Scapini e já vai ali sem a traseira. É, rapaz, o pessoal tava, disputou bastante aí, voou pedaço, principalmente nas primeiras voltas, voaram muitos pedaços de para-choque. Agora tá mais tranquilo, né? O pessoal não aproveitou para não reparar, não sentiram a diferença na tocada do carro, né? E eu ia comentar antes de você começar a falar que o céu ficou azul de vez, né, cara? Virou clima de deserto novo. A chuva foi só pra dar aquela alegria mesmo, como você já tinha dito, e mais carro rodando ali, rapaz. Tem gente complicada ali no início da reta. E tem a briga lado a lado aí, a briga lado a lado. Tem a briga lado a lado entre também. O Silvestrini e o Luiz Scapini. Vai tentando ali fazer a ultrapassagem por dentro ali, o Silvestrini, Scapini vai dando lado de fora e vai concretizando a ultrapassagem. Você acompanha na câmera aérea aqui, belíssima manobra ali do Joey, assume com isso a 6ª colocação, cai para a 7ª o Luiz Scapini. E é o carro que tinha ficado ali, me parecia que era do Anderson Bastos, era um Ford GT, né? Eu sei que no Ford GT nós temos o Anderson Bastos e outro piloto agora, não me recordo, mas ficou um Ford GT rodado. E olha ali na nona, hein? Na nona, ali é quem? Ali não é briga por posição, não. Ali é o Günther Schroeder sendo ultrapassado pelo líder. Pelo líder, que é o Braulio Júnior. Braulio Júnior assume a liderança da prova. O que aconteceu? Fábio Sacchi tá na 2ª colocação. Olha o Jefferson fazendo mais uma parada. Fez mais uma parada o Jefferson, fez também Arthur Vieira. Os dois líderes pararam, faltando 15 minutos para o final, ou seja, aquela estratégia de duas paradas, de uma parada só para o Jefferson, foi pro Beleléu, hein? Teve que partir para mais uma, com isso ele caiu para a 3ª colocação, o Arthur Vieira é o 4º, o Fábio Sacchi é o 3º. E o Jefferson e o Braulio Júnior é o ponta da prova nesse momento. O Braulio Júnior assume a liderança, com o Fábio Sacchi na 2ª posição. Resta saber se eles vão ter carro para levar até o final. Verdade, a única explicação lógica que eu vejo ali, né, foi nessa parada que eles pararam em chuva, né? Parece que só pode ter sido o fato dele ter escolhido o pneu errado. Na hora, opa, olha só, rapaz, pequeno toque ali. Do fato dele escolher o pneu errado na hora do pit, porque tava em chuva, vai ver, deve ter se enganado ali na hora da escolha de pneus. Deve ter escolhido o pneu macio. Acredito que não seja, pode ser mesmo que ele escolheu o pneu e achou que não ficou bom, achou trocar de novo, já que o Arthur Vieira ia parar de novo, né? Agora vamos ver como é que vai se desenrolar aí o final dessa prova aí. O Sacchi vai pra box agora, o Sacchi vai parando, o Braulio Júnior segue na pista. Tá ali a briga do Jefferson com o Arthur Vieira na tela pra vocês. À frente dos dois é o carro do Cleverson Ferla, que tá na 11ª colocação. Olha a chegada na curva, ó. Passa o Jefferson, passa o Arthur Vieira, eles saem ali da curva 1 e vão em direção à curva 2. E aí eles têm uma boa vantagem em relação ao terceiro colocado, que é o Sacchi, que vai saindo dos boxes agora. Vai voltando para a pista ali o Sacchi, na 3ª, na verdade na 4ª colocação. E o líder é o Braulio Júnior, tá aí o Braulio na liderança da prova. O Braulio que tem até aqui uma parada, vou colocar na tela para todo mundo aí acompanhar a estratégia de boxes dos pilotos. O Braulio Júnior tem uma parada, André Zardo e o Scapini também na mesma estratégia, apenas uma parada. E olha a briga ali atrás, briga na 14ª. 14ª colocação ali entre o Agian Santos e o Jonathan Richard. O Agian vem com o Mercedes e o Jonathan vem com a Ferrari. E atrás dos dois aparece o carro do Anderson Ramos, ou melhor, do Alan Guerra. Ali o Alan Guerra com o Audi ficou um pouco mais para trás e o Jonathan vai pressionando ali o Agian Santos na briga pela 14ª. No vácuo, embutido. Acelerando forte ali o Jonathan Richard, já vai colocando por dentro. Vamos para a freada ali da curva 3, quase se encosta ali, o Jonathan faz um traçado diferente, tenta sair mais lançado, eles vão entrando na sequência de curvas, dá uma espalhadinha, desenha bacana a ultrapassagem do Jonathan Richard, que concretiza a belíssima manobra ali para cima do Jean Santos, assume a 14ª colocação. Belíssima manobra mesmo, trabalhou a ultrapassagem desde o início, parabéns. Belíssima manobra, faz a ultrapassagem
o Jonathan Richard assume então com isso a 14ª colocação. A Jean Santos cai para a 15ª e o Joey Silvestrini acaba de abandonar. Acabou de abandonar ali o Joey, é mais um abandono da prova. Com isso o piloto que vem mais para trás vai subir aí uma posição. O Braulio Júnior também fez a segunda parada. O Braulio Júnior faz a segunda parada e volta ali na terceira colocação. Voltou ali na terceira posição o Braulio Júnior. E agora volta ali as posições correspondentes a cada um dos pilotos. Nós temos ali os quatro primeiros, todos eles já com duas paradas. O André Zarda é o quinto. É o único desse pelotão da frente aí que parou apenas uma vez. Você ligado na tela da XMTV, acompanha o Forfan de pré-temporada da categoria GT da Liga Alta Velocidade Virtual. Porque aqui, amigão, aqui o seu mundo não tem limites. Com oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Para maiores informações, acesse www.carbus.com.br. E a briga agora acho que vai ficar pela vitória mesmo, hein, Felipe? Parado todo mundo, mais duas. Olha, mais um carro ficando ali. Se for o William Roger, ele vai me matar. Eita lasqueira! William Roger nunca mais vai querer passar nessa curva aí. De novo no mesmo ponto ali, o William Roger ficou. Acho que se o campeonato tiver Bahrein, ele nem viaja pra lá, rapaz. Só pra evitar problema. Aquela curva ali não foi com a cara de William Roger. Foi umas três vezes ali pra areia, mas voltou, segue na pista pro outro da Race Surfan. Agora a briga vai ficando aí pela primeira colocação mesmo, hein? Desde o início. Não é de agora não. Essa batalha vai durando aí praticamente uns 30 minutos dos 40 já corridos aqui, Felipe. O mais interessante é que não foi só com esses dois pilotos, né? A primeira posição nunca teve tranquila durante essa prova. Mostra realmente o equilíbrio da categoria e o que vem por aí pelas corridas, pelo resto do campeonato. Pelo início e pelo final do campeonato, que promete ser de altíssimo nível. É, não vai ser brinquedo não. Seguem os dois ali ainda muito próximos, apenas 7 décimos é a diferença entre eles. É a briga mais interessante na prova, restando 10 minutos para o final. O Braulio Júnior vem na terceira colocação. O Braulio está 8 segundos atrás do Arthur Vieira nesse momento. O Sakita, que é o quarto colocado, está 13 segundos do líder. O quinto colocado, com o André Zardo, está 29 segundos do líder. E o Anderson Bassi, que é o sexto, está 52 segundos do líder. Ou seja, a briga vai ficar ali realmente isolada entre Jefferson Richard e Arthur Vieira. O Scapini vem na sétima colocação. O Bottos é o oitavo. O Günther Schroeder é o nono. Esses são os 9 primeiros. A partir do décimo, todo mundo já tem uma volta de desvantagem em relação ao Jefferson Richard, que é o líder da prova. O décimo é o Patrick Brilhante. Na 11ª aparece o Cleverson Ferla. 12ª tem briga. Vamos lá na 12ª, porque lá também tem disputa. O Anderson Ramos vem ali sofrendo uma pressão do Jonathan Richard. Cadê a câmera aí? Essa é bacana, lá, ó. O Jonathan vem por dentro. O Anderson deu uma espalhada ali. O Jonathan vai agora por fora, vai pra ultrapassar, hein? Já foi. Já foi, assume a 12ª colocação Jonathan Richard. Deixa agora para a 13ª o Anderson Ramos. Saiu melhor da curva ali, aproveitou o erro do adversário e mesmo por fora na perna seguinte conseguiu completar a ultrapassagem. Fez ali pela manobra, faz mais uma ultrapassagem, Jonathan assume a 12ª colocação. O Anderson fica na 13ª, o Jean Santos é o 14º, o Alan Guerra é o 15º e o André Teixeira é o 16º. E ali na frente dos líderes vai acontecer uma batalha entre o André Teixeira e o Alan Guerra. São duas brigas que você vai acompanhar. Atrás é a briga dos líderes. Ali na frente, o André Teixeira e o Alan Guerra batalhando pela 15ª colocação. A gente fica aí com um olho no peixe, um olho no gato, tentando mostrar as duas brigas. Olha lá. Vai passando ali o Teixeira, o Alan Guerra vai dando uma espalhada ali pelo S. Opa, aí não vale, hein, Alan Guerra. Vai ter que aguardar, vai ter que devolver a posição porque fez a ultrapassagem ali por dentro. E eles vão ficando estranhamente lentos ali exatamente à frente do líder, que é o Jefferson Richard. O Jefferson já mergulha, vai junto com a da Teixeira. O Arthur Vieira não pode perder tempo. Será que vai nessa curva o Arthur Vieira? O André ali faz a curva. O Arthur Vieira perde um pouco de contato e já vai concretizando agora, tentando buscar o vácuo ali do André Teixeira. Agora falou assim: André, me ajuda aí, amigão, me ajuda aí. Eu tenho que pegar o seu vácuo pra buscar o homem que vai ali à frente. O Teixeira já tira o carro, fala: não quero saber de conversa não, hein? Vão vocês dois aí. Fez bem isso mesmo. Tirou dele lá pra evitar mais problemas. Tirou ali, deixou os dois passarem e vão-se embora na batalha, restando 8 minutos pro final. Quer fazer uma aposta aí, ô Felipe? Jefferson Richard ou Arthur Vieira? Jefferson é o atual tricampeão da categoria, hein?
Olha, do jeito que tá hoje, tá difícil, hein? Tá difícil apostar. Eu aposto que o Arthur Vieira vai tomar essa ponta aí. Vai ficar um negócio interessante no final. Ele vai ficar cozinhando ali o Jefferson e deve tentar um ataque final aí e vai conseguir ultrapassar. Minha aposta é no Arthur Vieira. Faça sua aposta aí. Faça sua aposta assim como o Felipe Granado. Escolha o seu piloto aí de preferência e torça, porque a batata deve assar nesse final de prova aqui no Bahrein. Você não quer se comprometer, né? Você quer? Eu não, rapaz, eu tô só acompanhando. Você quer só acompanhar, né? Tá certo. Eu tô só acompanhando. Olha lá, vamos. Tá boa mesmo. Vamos pra imagem aérea, ó. Imagem aérea é bacana de ver. Você vai vendo ele já vai colocando por dentro. Já vai ali colocando o Corvette, já vem lado a lado. Vão abrir a volta de número 36 praticamente lado a lado. Já vem com a preferência da curva, já vai pra ultrapassagem. Colocando ali na freada no ponto da curva ali. Vai por dentro o Arthur Vieira e faz a ultrapassagem, assume a liderança. Assume a liderança Arthur Vieira. E mais uma vez, vácuo, colocou por dentro, vai-se embora. O vácuo vai funcionando bem aqui na categoria, Felipe. Exatamente, a administração, assim como os pilotos mesmo foram testando ali, foram vendo... Trabalharam nesse vácuo aí para trazer mais emoção para a categoria e não tem faltado não, pô. O pessoal tem dado resultado, o carro vai sendo sugado pelo carro da frente e o pessoal vai só se aproveitando e fazendo aquela tirada clássica por dentro e tangenciando de forma a sair na frente. Perfeito. É aquela ultrapassagem padrão que a gente sabe que vai acontecer, mas não tem como evitar. Exatamente, mano. Aquilo ali é... É só aguardar a curva seguinte para tentar o ataque. Não tem jeito. Agora é a vez do Jefferson. Ele que vai entrar no vácuo. Vamos de novo ali na câmera aérea. Vamos aproximar um pouco mais. Mostrar ali o carro do Jefferson. Na tentativa de aproximação. Olha como incandescente ali o disco de freios do Jefferson Richard. Agora vai esfriando na reta. Você vai ver que na hora da freada vai praticamente tomar a cor laranja ali, que é a cor do disco totalmente... pegando fogo nesse momento. Tá lá no detalhe na freada forte. Ele se aproxima de novo e a briga pela primeira colocação. Dessa vez não conseguiu entrar tão forte ali o Jefferson para tentar assumir a ponta. E por enquanto vai dando a aposta do Felipe. Aí Arthur Vieira na ponta, restando 5 minutos pro final. Esse freio aí para segurar esse carro desse tamanho todo aí não é brincadeira não. Ele tem que pegar fogo mesmo. É que uma freada de uma reta dessa aí a quase 250 km/h. Esse carro deve pesar aí quase 1,5 tonelada, 2 toneladas aí. É em reta, então imagina o peso que deve ir essa Ferrari, essa Mercedes aí. São ó, lindos carros. Mas o freio tá arrebentando de boa. É verdade, tá segurando mesmo ali tanto do Corvette do Arthur Vieira quanto o carro do Jefferson Richard, a Ferrari. Deixa eu passar aqui exatamente a especificação técnica correta dos carros ali, inclusive com os pesos da categoria. Se não me engano é 1,1 tonelada mais ou menos. Deixa eu só ver essa disputa aí, não vai ser agora. Deixa eu verificar aqui certo, corretamente, para passar para o acompanhante aqui da Extreme TV. A categoria GT, a especificação dos carros aqui que você vai vendo na pista, são carros Gran Turismo com 1.220 kg, ou seja, 1 tonelada e 200 kg ali, com 6 marchas empurrados por 400 cavalos de potência a 4.000 rotações por minuto. É um carro potente, um carro em determinados pontos arisco. É um Gran Turismo. É um Gran Turismo. E haja freio para segurar esse carro aí. Tanto é que teve um pessoalzinho que tava passando ali do ponto e parece... Aí acabaram de colocar a volta ali, agora a perseguição continua, e bota a volta e a perseguição continua, faltando 4 minutos pro final. É, o negócio tá quente, não para, eles vão ali ultrapassando os pilotos. Nesse momento, apenas 8 pilotos na volta do líder, eles acabaram de aplicar uma volta ali pra cima do Günther Schroeder. Nós temos 8 pilotos na volta do líder, lá na sétima posição, o negócio tá quente também, ó, Mauro Botosso... Vem ali pela sétima, o André Zardo na oitava indo pra cima. O Mauro Botosso joga o carro todo pra fora ali pra fazer a tangência da curva. Freia dentro ali o Mauro Botosso pra não deixar espaço pro Zardo. O Zardo mergulha, o contato já ficou para-choque, amigão. Ficou para-choque do Mercedes ali. O André Zardo quase se enrosca. Opa, tem carro parado ali no S. E tem confusão, hein. Tem carro parado no S, tem confusão ali. Passaram os dois primeiros. Quem é aquele carro ali? É o Patrick Brilhante. Me parece ser o Patrick Brilhante na décima colocação. Não,
não é o Patrick. Eu vi que era uma BMW, na verdade é o Alan Guerra. Alan Guerra com o Audi, com o motor estourado, vai ser mais um abandono. O pessoal vai caprichando na redução de marcha, aí é complicado o motor resistir, né? É, quando o freio não tá segurando, eles apelam pro câmbio, aí, amigo, o motor não aguenta não. Aí acontece isso aí, ó, motor estoura e é fim de prova. E segue a briga interessantíssima na ponta, a briga também na sétima colocação ali, o Mauro Botosso sendo pressionado. Vai por dentro agora o André Zardo, vai por dentro o André Zardo para assumir a sétima colocação, exatamente na entrada da reta. Vamos com o Mauro Botosso, porque me parece que não vai conseguir ali se segurar por muito tempo. Opa, antes do Mauro Botosso a gente tem que ir lá na liderança. Tem que ir lá na liderança porque foi para cima, Jefferson Richard fez a ultrapassagem, ó. No replay você vai ver aí, na tomada, por dentro, da mesma forma, faz a ultrapassagem ali o Jefferson. Já em imagens ao vivo você vê o Arthur Vieira vindo pra cima do Jefferson Richard de novo na tentativa. Essa briga vai durar até a última volta, amigo. Até a última volta vai durar essa batalha pela primeira colocação. E exatamente à frente dos dois, você vai vendo o Mauro Botosso já de novo à frente do André Zardo. Passa o Mauro Botosso e passa o Zardo. E aqui passa o Arthur Vieira e o Jefferson Richard. Essa é pra deixar o espectador feliz, hein? Essa tá gostosa de acompanhar. Vamos ficar lá então com o carro do Mauro Botosso, porque a gente sabe que sempre nas curvas os primeiros vão vir por trás. Vamos ver ali, passando bem próximo a eles, ó. Passam ali os dois, nada de alteração de posições. O Mauro Botosso segue na sétima colocação, vai vir pra mais uma freada forte agora que traz ali pra entrada da reta principal. E nós vamos acompanhar por mais uma câmera fixa, essa que vai ser a última volta, hein? Vai ser a última volta aqui no Bahrein. Ali nada, vamos lá atrás. Olha o Arthur Vieira por fora, o Jefferson por dentro. Eles vão abrir exatamente a última volta, os últimos 3.300 metros do circuito do Bahrein. Vai chegar a decisão, vai ser a volta decisiva na etapa Forfunk da categoria GT. Olha as brigas, vai acompanhando aí comigo. Por dentro vem o André Zardo para assumir ali a sétima colocação. Mas será que vai parar o carro, André Zardo? Será que vai parar o carro, André Zardo? Dá uma segurada ali e faz a ultrapassagem. E aqui? E aqui? E aqui segue Jefferson na liderança. Segue Jefferson na ponta. O Zardo ficou. O Zardo ficou. Com isso o Botosso vai reduzindo. Deve ter sido contato. Deve ter sido contato. Não vai dar pra gente pegar no replay, mas deve ter sido contato porque o Botosso tá segurando. A gente vai ali com o líder, Jefferson Richard, porque vem pelos últimos metros já na briga alucinante com o Arthur Vieira. Do jeito que o Felipe falou, amigo, vai até o final. E vai mesmo. O Arthur tentou ali na última curva antes da reta, fez o traçado diferente, fez tudo que ia passar, só que aí o Jefferson deu o lado de fora pra ele e não conseguiu não. Agora é a última tentativa, ou vai ou racha. Agora é a hora da verdade. Vão entrando ali pela penúltima reta. Resta apenas uma curva. E agora vai pra cima Arthur Vieira, vai tentar pegar o vácuo. Olha o vácuo desse carro. Impressionante. Chegou muito perto Arthur Vieira, mas não vai dar. Não vai dar. Perdeu um pouco ali na entrada da curva, deu uma espalhadinha. Com isso vem Jefferson Richard pra vencer. Vai passar na frente e vai levar mais uma pra carreira. Passa Jefferson Richard. Vence no Bahrein a etapa por fã da categoria GT. Vence Jefferson Richard, chega na segunda colocação, coladinho, apenas um décimo de diferença entre Jefferson Richard e Arthur Vieira. E na terceira colocação, chega Braulio Júnior ali para completar o pódio nessa disputa alucinante que nós tivemos aqui no Bahrein, Felipe. Muito legal a disputa, é emocionante, alucinante. Do início ao fim, ali, o primeiro colocado não teve sossego, independente de quem fosse. Parabéns aí ao Jefferson, quebrou minha aposta. Segunda aposta quebrada já. Tô começando a ficar preocupado, mas excelente corrida dos pilotos ali, lealdade, disputas duras, porém limpas. Isso é realmente, tá de parabéns a categoria aí. Promete muito nessa temporada que tá por vir. É isso aí, você que esteve conosco até agora, sempre lembrando, hein? Esta é apenas uma das três, ou seja, você ainda tem a possibilidade de eu te acelerar com o pessoal na categoria esporte, também na categoria IndyCar. Então não deixe para amanhã, procure agora mesmo o altavelocidadevirtual.com.br, se cadastre lá no fórum, procure pelo Jefferson Richard ou pelo Fábio Sakita e venha acelerar com as máquinas aqui também na pista. Você que acha que pode, acha que consegue acelerar junto com todo mundo, vem aqui, vem acelerar no automobilismo virtual. A gente vai vendo aí os carros finalizando. Finalizou ali na quarta colocação o Fábio Sakita, Anderson Bassi foi o quinto, Scapini foi o sexto, o Günther Schrieder foi o sétimo. Passou na oitava colocação o Mauro Botosso, André Zardo foi o nono, Patrick Brilhante finalizou na décima,
Cleverson Ferla foi o 11º, o Jonathan Richard foi o 12º, o André Teixeira na 13ª colocação. Na 14ª posição nós tivemos o Agian Santos. Foram os 14 carros que finalizaram a etapa Forfun da alta velocidade virtual com a categoria GT aqui no circuito do Bahrein. E nós vamos agora para a entrevista coletiva, né? O pessoal aqui da alta velocidade sempre em alta velocidade, amigo. Desculpe o trocadilho, aquele que tá ficando velho, mas é verdadeiro. O pessoal já tá aqui na cabine, já chegaram aqui os três primeiros e é com eles que nós vamos falar. Vamos começar então com o Braulio Júnior. Braulio, que sempre tem que pedir autorização ali primeiro do Saquita para chegar à frente. Hoje era Forfun, ele falou que não ia nem pedir, ia chegar e chegou. Terceira colocação para o Braulio Júnior. Braulio, parabéns aí pelo resultado. Conta pra gente como é que foi a corrida. É Forfun, mas já senti um gostinho aí de pré-temporada. O que vem pela frente promete aí na categoria GT, né, Braulio? Fica à vontade, o espaço é seu. Boa noite aí a todos. E agora não tem mais isso, não. Já renovei o contrato, fui bem na temporada passada. Agora tem essa de deixar o chefe passar, não. Começar assim já, dá trabalho. Cara, a corrida foi bem disputada, não é uma pena ter errado lá no quali, podia ter largado um pouco mais à frente aí, mas é assim mesmo, pré-temporada aí, começamos bem aí, e tomara que a gente consiga manter esse ritmo aí pra T2 tudo. Deixar aquele abraço aí pro pessoal da equipe, parabenizar aí a galera da organização aí, mais uma vez show de bola, e vamos disputar a T2 aí, dá trabalho pra esse pessoal. Tá certo, então esse Braulio Júnior, piloto da manada que chegou aqui na terceira colocação. E como hoje os pilotos estão com os carros padrão aí da categoria da Liga Alta Velocidade Virtual, não tem carro para mostrar, então enquanto o pessoal vai falando, a gente vai mostrando todas as máquinas aí das categorias da Alta Velocidade Virtual. Para você que está interessado em participar, já vai vendo com que carro você vai acelerar. Agora nós estamos passando aí nas máquinas da categoria GT, que é inclusive a categoria que nós transmitimos aqui hoje. Aí você vai vendo agora o BMW Z4. Enquanto você vai vendo o BMW Z4, a gente vai falar com o segundo colocado, Arthur Vieira, da Four Brothers, que promoveu aqui uma batalha épica com o Jefferson Richard até a última volta, mostrando que a segunda temporada da GT promete muito. Parabéns, Arthur, por mais um resultado positivo. Conta pra gente como é que foi a corrida e a expectativa aí pra temporada. Fica à vontade. Boa noite, Mali. Todo mundo tá assistindo aí. É, a temporada promete. Vamos tentar acompanhar o Jeff aí, que sempre é muito constante, muito rápido. Hoje, sem querer, eu pude fazer assim os testes realmente do carro, porque cometi um erro ali, né? Prejudicou muito nesse final de corrida aí. Como começou a mudar pra chuva, eu sem querer fui lá e mudei meu set e enchi o carro de asa, o que eu tinha de melhor, a única, o Jefferson no miolo era bem mais rápido no primeiro stint, mas na reta eu conseguia ser mais rápido. De repente, depois da parada minha dessa última agora, eu saí, eu vi que na reta era um sufoco danado, não conseguia mais chegar no Jeff de jeito nenhum, só lá no final pra dividir mesmo. Eu fui ver aqui, eu tava com 4 de asa, mas por outro lado também me facilitou o miolo ali, o miolo, o carro ficou mais rápido, então deu pra testar bem como é o carro com bastante asa, com pouco asa. E tem tudo para ser uma grande temporada aí, muita gente rápida, o Braulio mesmo aí deu um show na Sport, o Botoso. Então tem muita gente rápida aí, e parabéns ao Jéssica, excelente corrida, e vamos pro campeonato. Valeu! Tá certo aí, Arthur Vieira recuperado, né, Arthur? Recuperado da cirurgia, né? Não, ainda não, tô freando daquele jeito, por isso que às vezes eu fico com medo ainda de andar muito perto do outro carro. Então o freio ainda tá complicado. Acelerar a gente dá conta, parar é que é o problema. Sai da frente, né? Então já fica aí o aviso, hein? Não andem muito à frente do Arthur Vieira. Brincadeira, tenho certeza que responsabilidade desse não falta na pista. Tá aí o Arthur já acelerando e a gente segue aqui nas máquinas da GT, finalizando agora a categoria GT, o Lexus. Tá aí o carro da marca japonesa. Esses são então todos os carros, as 16 máquinas presentes aí na categoria GT, já que nós tivemos o acréscimo de mais algumas para esta temporada de 2012, a segunda temporada de 2013, meu Deus, que maluquice, é a segunda temporada de 2013. Essas são as 16 máquinas da categoria GT que você acompanhou aqui na corrida, e alguma delas que não estavam presentes na pista, você vai vendo agora e já vai escolhendo a sua, hein? Já vai escolhendo a sua e já acessa lá a alta velocidade virtual
www.fórmula1.com.br para não perder a sua vaga, porque se deixar para amanhã já foi, amigão. A gente passa agora então da categoria GT, mostrar um pouco da categoria esporte, e enquanto isso nós vamos ouvir aí o vencedor da prova. Mas será que nem chuva no deserto para esse homem? Jefferson Richard venceu a etapa aqui do Bahrein, etapa por fã, mais uma para a carreira. Jefferson, parabéns aí pelo resultado. Conta pra gente como é que foi a corrida e também, será que vem mais um título? Será que ninguém para Jefferson Richard, rapaz? Bom, calma, Mário. Porfã nem começou o campeonato ainda, você já tá botando essa pressão em mim? Vamos com calma. Não, pela corrida de hoje, eu acho que quem acompanhou aí viu que não é nada fácil andar aqui na Liga, conseguir vitórias. Porfã muito disputado, a gente tá com um grupo de pilotos muito forte. Tem o Arthur, tem o Mauro, tem o Bastos, tem o Jonathan, Sakita, Braulio, o pessoal da Morredores aí, eu não sei se eles vão vir pra GT, mas o Eduardo tá andando muito forte. Pessoal da Sabugos, o Ginter, Ferla, Scapini, tem da Manada ainda, o Patrick tá andando muito forte. Então tem muita gente forte, o que vai fazer a diferença mesmo são os detalhes, vai ser quem conseguir ser mais constante realmente. Hoje eu vim para uma estratégia um pouco diferente do Arthur. Eu tinha um setup que não gastava muito pneu, fui para uma parada só. E na teoria, pelo menos, eu não teria muita dificuldade quando o Arthur foi para duas paradas. Eu achei que o Arthur estava fora da briga, mas como vocês puderam ver aí, começou a chuva na hora da minha parada, ali 2 minutos antes de eu parar. E eu fiquei na dúvida do que fazer, acabei colocando intermediário com medo da chuva aumentar. E foi eu sair do pit. Parou a chuva e aconteceu que com isso eu tive que fazer duas paradas igual o Arthur e jogou ele na briga novamente. O homem tava andando forte aí, me pressionou e eu pressionei ele o tempo todo. Teve hora que eu pensei em parar o carro e falar, porra Arthur, larga do meu pé um pouco, pô, deixa eu respirar um pouco, que foi complicado. O vácuo nessa pista tava contando bastante, então se você conseguisse abrir menos de um segundo, o de trás com certeza viria buscar. Então foi esse sufoco todo aí, mas eu sabia que com o Arthur eu podia disputar aí tranquilamente, sei que é um piloto correto. Tivemos disputas limpíssimas aí, acredito que nem tinta de carro a gente trocou. E acredito que se a transmissão pegou, foi bem bonito de ver aí. E só avisar que o Arthur tá liberado a inscrição para ele só correr em oval, tá? Que o oval não precisa frear, então a inscrição dele é só em oval aí, pra gente não correr o risco de tomar uma pancada por trás dele aí. É isso aí. Olha aí, Arthur. Será que precisa de tanto cuidado, Arthur? Acho que não, né? Dá pra acelerar, né, Arthur? O problema é a chuva. A chuva, a gente sabe que a freada é totalmente diferente. E ainda bem que a liga aí tem liberado o ABS. Que se não fosse o ABS, não tinha como correr, não. Porque eu freio tudo uma vez ou não freio. E na chuva não tem como. Se você pisar de uma vez, você passa reto. Mas vamos tentar. Vamos tentar acompanhar o homem aí, que é difícil. Vamos lá. Mas com certeza nós veremos mais batalhas como esta aqui no Bahrein, entre Jefferson Richard, gente, Arthur Vieira, Braulio Júnior, Fábio Sakita, dentre tantos outros nomes que estão aí apresentando a sua potencial nessa categoria, que com certeza preza muito pelo equilíbrio, né? A gente falou aqui da GT, que foi a categoria que participou hoje na transmissão ao vivo, mas você viu também aí as 8 máquinas da categoria esporte, que é a categoria turismo da Liga Auto Velocidade Virtual, e essa categoria esporte bem bacana, porque ainda deixa mais equilibrado para você que está iniciando no automobilismo virtual. É um carro muito bacana de se guiar, um carro de 1.060 kg ali com 5 marchas, tração traseira, que é sempre muito bom ali, principalmente para pilotos inexperientes, e possui um torque, uma potência de 259 cavalos, então não é um carro tão potente, o que permite para você apurar bastante ali a sua digibilidade dentro do automobilismo virtual. Vai ser uma boa escola e com certeza não deixa de ter emoção, porque as provas da Sport são espetaculares, amigão. Então com certeza é uma categoria muito boa também para você acelerar. A Sport, que teve seu forfã na semana passada, no início da semana passada, não teve passado a transmissão aqui na Xtreme TV, mas você consegue visualizar aí nos VTs das etapas da temporada passada toda a disputa que aconteceu aí pela categoria Sport. A gente passa da Sport para a Indy, que é a terceira categoria, a categoria de monoposto da Liga. A gente vai ver o carro misto, é o IndyCar, o DW12, os carros atuais da Fórmula Indy que são utilizados aí na categoria norte-americana. Você vai vendo aí no detalhe, é o chassi atual com uma motorização especial, né, Jefferson? Para exatamente trazer também quem está iniciando na categoria, né? É, exatamente. A gente está querendo chamar um público que gosta de turismo aí para tentar o monoposto. Então, o carro manteve
a potência real dele, né, igual o Indy real, para os circuitos ovais, que não tem que frear muito, não tem que pilotar muito, muita curva, mas para os mistos a gente deixou como um Indy Light, aí ele perde cerca de 200 cavalos, fica um carro menos arisco, mais na mão, então trouxe bastante divertimento para a gente aí nas últimas temporadas que a gente correu com um carro mais fraco, então a gente vai continuar mantendo assim para ver se atrai mais pilotos. Então é isso aí, tá dada a informação, tá passado o recado, não perca tempo, altavelocidadevirtual.com.br, se cadastra no fórum caso você ainda não tenha, procura lá o Jefferson Richard ou o Fábio Sakita, porque as inscrições já estão abertas, as inscrições elas não são liberadas a todos, então deve-se haver um convite, você que ainda não tem participação ativa na liga, procura lá o pessoal, se apresenta, mostra aí o seu potencial, para quem sabe estar acelerando com todos dentro da pista nessa temporada de 2013, nessa segunda temporada de 2013. Eu vou passar agora então aqui o bastão pro meu amigo Felipe Granada, que esteve aqui comigo nos comentários e vai ser comentarista das categorias Esporte e GT aqui às segundas-feiras, vai trazer com a gente aí todo o campeonato da Liga Alta Velocidade Virtual. E aí, Felipe, o que você achou da prova? Alguma pergunta pros pilotos? Fica à vontade, o espaço é seu. Opa, valeu, foi muito bom aqui a corrida de hoje, disputas o tempo todo, né, sem exceção do início ao fim do grid, você via disputas bacanas, o equilíbrio realmente marcou essa etapa aí, o vácuo puxando o carro para dentro do oponente, foi muito interessante, proporcionou belas disputas no fim das retas, e parabéns aos três primeiros, parabéns a todos que terminaram com chuva, sem chuva, mereceram, fizeram por onde. Agora eu quero fazer só um adendo à categoria da Indy, que eu gosto muito desse DW12, eu acho ele bem bacana, bem diferente. Eu tento acompanhar o máximo possível a categoria que passa no Real, né, a gente assiste lá os nossos pilotos brasileiros. E eu vi que aqui foi uma das primeiras ligas que adotou esse chassi assim que foi lançado, então eu sempre tenho uma admiração pela alta velocidade por conta disso. Então, assim, eu gostei muito essa reformulação do motor aí para o circuito misto, para trazer o pessoal do turismo, é uma ideia muito bacana. Eles estão fazendo por onde para trazer os pilotos novos aí para conhecer o seu monoposto, que é algo bem interessante e louvável. Nem todas as ligas têm a condição também, tempo, para fazer tal coisa, e é uma iniciativa ótima. E quero estar com eles assim, segundas-feiras, Esporte GT. Vamos estar aí junto com o Bruno Mali, né, Extreme TV, dando uma maior cobertura aí ao campeonato da alta velocidade, trazer maiores informações ainda dentro da etapa, dentro do campeonato como um todo. Quero desejar aqui uma boa noite aí, um início de semana para todo mundo aí. Boa noite a todos e até semana que vem, com mais corrida. É isso aí, pessoal. E foi alertado aqui, já falei isso aí, mano. Tá de brincadeira, hein, meu. Pra baixo do Lexus tem mais carro. E tem mesmo, é verdade. Tem o McLaren, o MP4 12C, tem aí a Mercedes SLR que você já acompanhou. E agora você tá acompanhando a Mercedes SLS, que são dois modelos aí. O modelo mais antigo e o sucessor, que tá na tela. Tem o Nissan GT-R também, que este você já conhecia da temporada passada. E também o Porsche Carrera GT, esses agora sim, completando as 16 máquinas da categoria GT, pessoal. Então é isso. Fica aqui o meu agradecimento a todos que participaram conosco. Agradecer demais e fica o convite também para vocês curtirem a nossa página no Facebook, se inscreverem no nosso canal no YouTube. Fica sempre antenado no que acontece aqui no mundo da Extreme TV. Desejo também uma excelente semana a todos. Um forte abraço e nos encontramos numa próxima, pessoal. Valeu, fui!